Olha, já aqui, eu fiz assim, já tinha emendado na máquina fora, né? Antes de colocar aqui. Aí, costurei toda essa parte, essa auréola. Eu consegui botar, eu emendei e botei lá aqui, ó. Tá vendo? Ele ficou em toda essa auréola aqui. Aí, desse lado, eu costurei ao redor dessa parte toda e fiz uma costurinha arrodeando o símbolo, mas não toquei nele. Não foi preciso tirar, porque também se não fizer assim, não presta, porque senão ele ia ficar solto do outro lado.